Conversa com meu povo. A bênção. Sua bênção, Padre. A bênção, Padrinho, Madrinha. A bênção, Pai. Pedir a bênção e abençoar. Palavras santas que estabelecem relação de intimidade, na qual Deus é bem-vindo, aproximando pessoas que muitas vezes beijam as mãos uns aos outros, como em várias regiões de nosso país, inclusive em nossa Amazônia querida. A resposta não é menos importante, pois traz consigo o augúrio que professa vir de Deus a bênção pedida. Deus te abençoe. Quantas vezes na vida Deus usou nossas palavras e nossos gestos para espalhar a bênção. Se forem infelizmente frequentes as maldições, quais se fala ou se proclama o mal, maiores e mais verdadeiras são as proclamações de bênçãos em abundância. É um presente de Deus a ser oferecido aos outros, a invocação de sua bondade, com a qual quer chegar a todos, sem exceção. Nestes primeiros dias do novo ano, invocamos as bênçãos de Deus uns sobre os outros, suplicando que sua graça acompanhe todos os nossos passos. O Senhor falou a Moisés: dize a Arão e a seus filhos, com estas palavras devereis abençoar os israelitas. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça brilhar sobre ti a sua face e se compadeça de ti. O Senhor volte para ti o seu rosto e te dê a paz. Assim invocarão o meu nome sobre os israelitas e eu os abençoarei. Assim começa a igreja o novo ano de 2014, recebido como um dom de Deus a ser multiplicado em frutos de verdade, justiça e santidade, responsabilidade entregue em nossas mãos pelo Senhor. Abençoar, benzer, bem dizer, dizer bem, falar bem. Deus sempre fala bem da humanidade e de toda a sua criação. Nada foi feito por Ele para a perdição, mas sua intenção de amor acompanha tudo. Acolher sua bênção é receber o bem como proposta de vida. Deixar-se abençoar é a primeira atitude com a qual queremos povoar os minutos, os dias, as semanas e os meses do ano que estamos iniciando. Guardar. Guardar é olhar com carinho. Parece-me ver o Pai do Céu acompanhando os filhos amados que criou. O Pai que trabalha sempre, velará com amor semelhante ao amor de mãe. Qual mãe que acaricia os filhos, assim eu vou dar-vos meu carinho em Jerusalém. É lá que sereis acariciados. Ao ver, vosso coração se alegrará, vossos corpos, como plantas, rejuvenescerão. E ainda que alguém se sentisse esquecido, por Deus é guardado, pois é ainda o profeta Isaías. Acaso uma mulher esquece o seu neném ou o amor ao filho de suas entranhas? E é Deus que fala através do profeta: mesmo que alguma se esqueça, eu de ti jamais me esquecerei. Vê que eu escrevi teu nome na palma de minha mão, tenho sempre tuas muralhas diante dos olhos. Ter sido criados por Deus no amor é suficiente para todos os dias do ano de 2014. Não precisamos de adivinhos, pois Deus já se lembra de nós
e nos traz na palma da mão. O Senhor te mostre a sua face. O Senhor volva o seu rosto para ti. Duas promessas ou propostas que iluminam o nosso rosto para que resplandeça a luz de Deus em nossos atos. Como ninguém viu a Deus, Ele mesmo se mostrou, veio até nós, assumiu uma carne como a nossa no seio da Virgem Maria, sentiu nossas dores, entende nossas lutas, tem coração humano como o nosso, fala nossa língua. O cântico dos Salmos põe em nossa boca o pedido para o ano novo. Ouve, Senhor, a minha voz. Eu clamo, tem piedade de mim, responde-me. Meu coração se lembra de ti. Buscai a minha face. Tua face, Senhor, eu busco. Não me escondas teu rosto. Não rejeites com ira o teu servo. És meu auxílio. Não me deixes. Não me abandones, Deus, meu Salvador. Abrir os olhos e deixar que Ele nos mostre o seu rosto. Basta olhar ao redor, pois Ele se mostra no mais íntimo de cada coração, no próximo que se achega a nós, na palavra de Deus, entre as pessoas que se reúnem em seu nome, na voz da igreja. Comecemos bem este ano, do qual já vivemos alguns dias. Abramos os olhos, o Senhor quer se mostrar. O Senhor te conceda a sua graça. Não se trata de mendigar presentes, pois tudo está à nossa disposição. Basta estar abertos à sua graça. A graça é presença de Deus. Graça santificante a ser buscada quando se recebe o perdão sacramental de que tanto necessitamos. E a igreja tem um sacramento precioso chamado penitência ou reconciliação à disposição de todas as pessoas que desejarem viver na graça e na santidade. Graça atual, nas luzes que o Senhor oferece para viver cada momento presente. Graça de Estado, com a qual o Senhor nos acompanha no estado de vida ao qual fomos chamados e que escolhemos, assim como em nossa profissão ou no serviço de igreja a que nos dedicamos. O Senhor te dê a paz. No primeiro dia do ano de 2014, a Igreja proclamou através da mensagem abalizada do Papa Francisco que no coração de cada homem e cada mulher habita um anseio de uma vida plena que contém uma aspiração irreprimível de fraternidade, impelindo à comunhão com os outros, em quem não encontramos inimigos ou concorrentes, mas irmãos, que devemos acolher e abraçar. No Dia Mundial da Paz, nós afirmamos a forte convicção cristã de que a fraternidade é o fundamento e o caminho para a paz. A paz, que é dom de Deus, virá ao mundo quando se der glória a Ele e acreditarmos na fraternidade. Fraternidade como caminho seguro para as relações entre as pessoas. Trata-se de uma bela proposta à busca de irmãos e irmãs. Cada pessoa que encontrarmos durante este ano de 2014 será vista não como possível inimiga ou adversária, ou nem mesmo concorrente, mas como irmã. Mesmo antes de ser conhecida, a graça de Deus nos faz enxergá-la como próxima. Sua vinda ao nosso espaço vital é dom de Deus. Esta pessoa concreta e todas as pessoas
serão buscadas, fazendo-nos de coração e com gestos concretos, irmãos de todos. Para alcançarmos tantos e tão preciosos dons, haja a certeza de que Deus é maior do que todos os desafios e problemas que se apresentarem no ano que começou. O ano novo é feliz nos desígnios de Deus. Basta tomar posse de sua bênção e viver com fidelidade sob a sombra de sua graça. Fácil ou difícil? Provocante. Irmão, irmã, permaneça conosco. Daqui a pouco estamos de volta, continuando a conversa com o meu povo. Conversa com o meu povo. Querido irmão, querida irmã, a Igreja celebra de hoje para amanhã, neste final de semana, a festa da Epifania do Senhor. Epifania quer dizer manifestação. Nessa solenidade, a Igreja comemora a primeira manifestação do Filho de Deus, feito homem, ao mundo pagão, que teve lugar com a adoração dos magos. A festa que comemoramos proclama o alcance universal da missão de Cristo. Ele veio ao mundo para cumprir as promessas feitas a Israel e levar a cabo a salvação de todos os homens e mulheres, de todos os tempos. Essa salvação é para ser oferecida a todos. Esta comemoração da Epifania nasceu nos primeiros séculos do cristianismo. O evangelho que ouviremos neste domingo conta como aqueles homens chegados de tão longe foram a Jerusalém. Talvez tenham pensado que o ponto de chegada era a própria cidade de Jerusalém. Mas ali, na grande cidade, não encontram o recém-nascido rei dos judeus. Quem sabe, parece humanamente mais lógico, se se trata de um rei, pudessem ter algumas notícias no palácio de Herodes. Mas os caminhos humanos não são os caminhos de Deus, e isto com muita frequência. Eles indagam, buscam os meios ao seu alcance, onde está este rei que nasceu? E Deus, quando de verdade se quer deixar encontrar, ele entra na estrada, participa do caminho, mostra a rota, inclusive através de meios que poderiam parecer menos aptos, considerados humanamente. Onde está o recém-nascido rei dos judeus? E nós, que como os magos, colocamos no caminho muitas vezes os nossos pés para buscar o Senhor, acabamos nos damos conta que Jesus não pode estar na soberba, porque ela separa de Deus. Jesus não pode estar na falta de caridade, que nos isola. É necessário encontrar os verdadeiros sinais que nos conduzem ao menino Deus. Naqueles magos chamados a adorar a Jesus, reconhecemos a nós mesmos que nos encaminhamos para Cristo através de todas as coisas que fazemos no dia a dia, as nossas atividades familiares, sociais, o nosso trabalho, a fidelidade às coisas pequenas de cada dia. Um grande santo, São Boaventura, escreveu que
nós temos três estrelas: a Sagrada Escritura, especialmente o Evangelho, e precisamos conhecer o bem. Uma estrela que está sempre no alto, para que olhemos para ela e encontremos a justa direção. A segunda estrela é Maria, nossa mãe. E dizia São Boaventura, uma estrela interior, pessoal, que são as graças do Espírito Santo. Com essas ajudas, encontraremos em todos os momentos o caminho que conduz a Belém e nos leva a Jesus. Peçamos a Maria que sempre sigamos o seu Filho, como fizeram aqueles sábios chegados do Oriente, e que nós não fiquemos preocupados com as dificuldades ou os sacrifícios que precisamos fazer para encontrá-lo. Peçamos também que encontremos sempre o menino Deus e o adoremos naquela humildade do presépio. Daí o meu convite, em todos os lugares onde exista um presépio, que com devoção, com carinho, se coloquem as imagens dos três reis magos. As crianças gostam de fazer isso e o fazem com muito carinho. Portanto, a minha sugestão de hoje para amanhã é que os pais e mães, outras pessoas, por exemplo, nas paróquias, eu conheci uma paróquia que fazia na procissão de entrada da missa, e pode ser uma boa ideia de hoje para amanhã, a entrada das imagens dos três reis magos. Eu vi isso em missa com participação de criança, vivido com tanta intensidade, com tanta graça, com tanta beleza. É uma proposta boa para nós vivermos de hoje para amanhã. E agora algumas perguntas que nos foram enviadas. Dona Maria das Neves, ela escreve assim: Dom Alberto, por que é tão difícil falar com os sacerdotes nas paróquias? Só os vemos nas celebrações, eles entram e saem correndo. Fora isso, é impossível. Estão ocupados, saíram, etc. Dificilmente participam da catequese, reuniões e cursos. Será que não estão exagerando nas obrigações sociais, esquecendo a essência, que são as coisas espirituais? Dona Maria das Neves, muito obrigado por esta sua pergunta, que é muito séria. Eu quero dar um testemunho muito positivo. A maior parte dos nossos sacerdotes tem oferecido tempo para o atendimento das pessoas. Quando eu converso com eles, eles me relatam tantas experiências de direção espiritual, de confissões, de diálogo com as pessoas. Como eu não sei qual é a paróquia da senhora, certamente seria interessante que a senhora, num determinado momento, dissesse ao sacerdote, porque pode acontecer que, assoberbado com tantas coisas, não tenha ficado essa organização do tempo necessário para o atendimento das pessoas. Mas volto a dizer, eu dou testemunho de quantas pessoas são atendidas e muito bem atendidas pelos nossos sacerdotes. Muitas vezes eles não dão conta, como diz o povo, não dão conta das encomendas todas. Eu posso dizer-lhes que a maior parte dos nossos sacerdotes trabalham e muito, e com muita seriedade. E é uma oportunidade que tenho para dar esse testemunho e valorizá-los. Como eles são humanos, pode acontecer que algum deles tenha uma falha no atendimento. E aqui eu entro um pouco nessa história. Nós temos uma fila de pessoas esperando para conversar com o Dom Teodoro ou comigo. Nossas secretárias têm que ficar administrando o tempo para encontrar os horários para as necessárias audiências.
Graças a Deus. É sinal de que as pessoas nos procuram. Só que nem sempre é possível ficar todo o tempo disponível para esse atendimento pessoal. Posso assegurar-lhes que Dom Teodoro, também Dom Vicente e eu, que nós atendemos muitas pessoas. As pessoas nos procuram, querem conversar conosco, os assuntos pessoais, os assuntos pastorais, e nós procuramos atendê-los e o fazemos com muita seriedade, com muita dignidade. Só que tantas vezes a quantidade de gente é muito grande. Nossa agenda deste ano, graças a Deus, está repleta de atividades. Eu dou graças a Deus por isso e peço a vocês também que tenham a compreensão, porque posso assegurar-lhes que não existe má vontade no atendimento, mas existe uma grande procura, o que é um sinal muito positivo. A mesma Maria das Neves faz uma pergunta: porque a TV passa artesanato e ou culinária na madrugada, na hora da insônia, quando poderiam passar homilias, orações e catequese? Quem nesta hora pega papel e material para copiar? Muito obrigado, Maria das Neves, pela sua observação. A nossa programação à noite, na madrugada, é sempre de retomada de programas que já foram apresentados durante o dia. Então, esses programas também são apresentados durante o dia, mas depois eles são repetidos à noite. E nós temos de tudo, temos gente que gosta daqueles programas que são apresentados à noite. O meu programa mesmo, Conversa com o Meu Povo, a primeira apresentação é de madrugada, justamente para ter esse contato com pessoas que eventualmente não têm um sono naquele horário. Mas eu agradeço as suas observações, Dona Maria das Neves, e que elas já foram passadas devidamente às pessoas que assumem a responsabilidade da nossa programação da TV Nazaré, rádio, etc. Maria Santana da Luz Ferreira, ela fez uma pergunta, primeira coisa, a respeito do rosário, a ordem do rosário. Quem escolheu esses dias para os mistérios? Porque nós estávamos acostumados, na segunda-feira os mistérios gozosos, os dolorosos, depois os gloriosos. Aí começava de novo os gozosos na quinta, dolorosos e os gloriosos. E no domingo sempre os gloriosos. Então, João Paulo II incluiu os chamados mistérios luminosos. Então, nós fazemos segunda, terça, quarta, que é a série dos três mistérios, e depois na quinta-feira, justamente por causa da Eucaristia, porque o quinto mistério luminoso é o da Eucaristia. Então, João Paulo II, com grande sabedoria, quis incluir na quinta-feira os mistérios luminosos, que são rezados uma vez por semana, porque nós não temos 8 dias para a sequência, temos 7 dias. E depois, na sexta-feira, como é dia de penitência, retomamos os dolorosos. No sábado, dia dedicado a Nossa Senhora, ficamos com os mistérios gozosos, e no domingo a ressurreição. Então não há necessidade de seguir necessariamente a ordem dos acontecimentos na vida de Jesus, ainda que o rosário na segunda, terça e quarta siga esta sequência costumeira que nós tínhamos até o tempo de João Paulo II. Depois, ela fez uma pergunta, a Dona Maria Santana, sobre a aclamação depois da consagração. Digo à senhora que é uma riqueza muito grande. A maior parte das vezes respondemos, anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição, vinde, Senhor Jesus. E ela disse, eu já tenho quase 73 anos, é mais fácil. Eu só digo à senhora, Dona Maria Santana, aquelas outras aclamações são de uma riqueza impressionante. E digo mais, eu faço parte da comissão de tradução, da nova tradução do Missal Romano, e nós acrescentamos uma quarta, que o sacerdote vai dizer, proclamemos o mistério da fé. E o povo todo vai dizer, Cristo morreu, Cristo ressuscitou, Cristo há de voltar, vem ó Senhor. Essa variedade é para
aproveitar toda a riqueza dos textos da Sagrada Escritura e da nossa liturgia. Querido irmão, querida irmã, um final de semana muito abençoado, cheio das graças de Deus para todos. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.